Estamos falando aqui diretamente do Horto Florestal de Cantagalo. Estou aqui com meu amigo Iago. A gente está aproveitando para fazer essas matérias com pessoas que moram próximas às matas, pessoas que trabalham, por exemplo, no horto como o Iago. A gente vai falar sobre quando se toca em febre amarela, fica todo mundo super espantado. E a gente sabe que o pessoal tem que tomar vacina. Se você ainda não se vacinou, procure o posto mais próximo da sua casa e vacine, porque a situação está realmente cada vez mais pior, né? Portanto, Iago, você que trabalha aqui no horto, eu queria saber de você se você tem visto algum tipo de animal, como macaco, né? Algumas qualidades de macaco que tem por aqui na nossa região, e que isso é de se espantar. Tem gente que a gente está jogando pedra, querendo matar o animal, e na verdade é ele que está alertando as pessoas para o perigo que já está acontecendo em nossa região, não é isso? Bom dia aí a todos os amigos aí da TV Interior, telespectadores. Aqui, Juraci, no Horto Municipal de Cantagalo, nós temos um bando de micos que passa aqui aproximadamente 15, e desde quando a gente está fazendo esse trabalho de revitalização nesse local, a gente tem um fragmento de mata, temos 2.600 metros de trilha ecológica, e a gente vem observando os micos que aqui passam. São aproximadamente de 15 a 20 micos, e aqui a situação está tranquilo, apesar de que há um mosquito do gênero Hemagogos que transmite a febre amarela em zona silvestre. Existe esse mosquito aqui, mas por enquanto nenhum mico foi encontrado morto ou suspeito de caso de febre amarela aqui. Quer dizer, por você trabalhar aqui, vocês se preocuparam também de estar dando, né, vendo como é que está o estado, como é que está a situação aqui. E, Iago, a gente sabe que hoje a situação está cada vez mais ficando pior. E as pessoas muito preocupadas com a situação da febre amarela. A gente sabe que nesse período de verão, de chuva, enfim, existem os mosquitos também, né, o Aedes aegypti, que a gente tem que também tomar cuidado para não deixar aí pneus jogados, latas com água, né? Isso é bom orientar. Justamente, o mosquito Aedes aegypti, ele também transmite a febre amarela, só que em zona urbana. Na zona silvestre, que de mata, o mosquito do gênero Hemagogos, ele que transmite a febre amarela. Os macacos são tão vítimas quanto nós nessa história. Por quê? E tem um papel, inclusive, importante, porque ao aparecerem doente ou com alguma suspeita de febre amarela, a gente sabe que naquele local ali pode haver uma proliferação desse mosquito do gênero Hemagogos. Ok, Juraci Vieira, diretamente do Horto Municipal de Cantagalo, para a TV Interior. TV Interior, a sua segunda casa é aqui. Bem, nós estamos aí ainda, aqui na Praça do Bairro Felipe João. Aqui só gente bacana, a gente passa aqui, moçada está sempre sentado aí na sombrinha, legal. Quando pode, né? Porque a gente sabe que são trabalhadores. Falar aqui qual é o seu nome? Renê. Ô Renê, você sabe essa epidemia, essa situação que está acontecendo aí sobre a febre amarela, né? E aí a gente pergunta para vocês, é um período que você tem até o dia 9, já que a prefeitura está nos seguintes postos, Secretaria de Saúde, fazendo a vacinação. Você já se vacinou e quando é que você vacinou? Eu vacinei sábado. Sábado. Foi correndo para lá? Fui correndo.
Esse lance aí que você viu que tá morrendo gente aí, você é o quê? É, morrendo muita gente, né? Pode dar bobeira não, né? Não pode não. Tá, ok, deixa eu perguntar essa senhora aqui, tá com um garotão bonito aqui, rapaz, fortinho, a pernona do garoto. Tudo bem? Qual é o nome da senhora? Luciana. A senhora mora onde, Luciana? Na gente chama na usina. Usina lá embaixo, é o Clidelândia. E aí, já, o pessoal lá já se vacinou? A senhora vacinou? Eu, o neném, o Renê, todo mundo vacinou. Vocês são família? Família. Esposo? É, meu esposo, meu filho. Vocês não estão namorando aí na praça agora não, não? Ah, não. Namorando? Não, agora não. Agora é compromisso. Não é perguntar que vocês estão gostando, então tá tranquilo. Agora é compromisso. Beleza. Ô, rapaz, solta o filho aí, cara. Olha aí, querendo pegar o filho do... Vai ser locutor esse cara, né? E você, qual o nome? Renato. Renato, correu lá e vacinou? Também. Doeu a vacina? Nada. Tomou a vacina onde? Aqui no posto de onde coloca. Mas no corpo? É... Na traseira ou não? Não, no braço. No bumbum? Não. Mas não, de que no bumbum não dói, rapaz. Ah, não, não pode. Você não quis, não. Negócio de nada atrás, não. Não. Então tá certo, tá aí então. Falar com o nosso amigo aqui, esse aqui eu já conheço ele. Eu não sou muito de entrevistar nem com camisa do Flamengo, não. Mas fazer o quê, né? Qual o nome? Meu nome é Robson. Ô, Robson, tudo bem, Robson? Graças a Deus. Aí sentar na praça, apreciando, vendo aí, até que enfim estão construindo as obras aí, né? Tem que construir isso aí, que né, tava feio, né? Então... Nossa, feio, o cara passa no ônibus ali, vê isso feio, e a prefeitura agora, né, junto com o governo federal, concluindo aí a obra. Né? É, fica mais seguro, né? Isso aí pode acontecer algum acidente aí muito grave, né? Então isso aí tá de parabéns, eles fazendo essa construção aí. Você já vacinou contra a febre amarela? É, eu me vacinei ano passado. Ano passado já correu lá, porque Cantagalo, acho que foi uma das primeiras cidades a receber a vacina. É, eu soube, teve dois casos aqui em Cantagalo, né? Eu não tive muita certeza, eu ouvi por alto aí que duas pessoas aí, então tem que correr rapidinho lá para se prevenir, né? Evitar o que aconteça mais alguma coisa, né? É verdade. Tá perguntando o companheiro ali, é melhor tomar a vacina no bumbum ou no braço? Ah, no braço melhor, né? Tem uns que guardam no bumbum. Ah, o bumbum tá fora. Dói! Branca tá aqui rindo, é lá do Cantelmo, né, Branca? Já vacinou? Não, Cantelmo nada. Você é da onde? Não, bairro Cantelmo, sou de Cantagalo, com maior prazer e orgulho. Olha, Júlia, eu não vacinei, certo? Vou vacinar hoje, porque ontem eu vim, tava cheio, 5 idosos ou mais. Foi dia dos idosos vacinar. É. Não foi dia aí, de... Você nem é idoso. Assim... Você nem é idosa. Aí não, né? Aí, tá vendo? A menina mais bonita canta galo. Bom, bota aí. Fora. É isso aí. Passar pra tona, né? Bem, nós estamos aqui com o Zé. Ele é conhecido como Zé Marreta, né? Zé, pra mim, Zé é um mestre da bateria. Sempre, né? Eu tô na verde e branca, né? Vermelha também, já passou pra vermelha. Mestre Totti também chegou aqui. Cheguei com Totti. Mas, ô Zé, a gente tá vendo que você até tá perguntando sobre se você vacinou ou não. Você disse que não. Porque você tá passando por um momento difícil aí de saúde, né? É. E como é que tá, Zé? Até melhorou? Eu tô com saúde debilitada. Tô com problema de rins, tô com problema de coração, né? No coração também, que é angina. E dói muito, né? Tem que ficar esfregando direto. E isso aí complica um pouco. Então tem que passar pelo médico de novo para saber se eu vou poder ou não tomar vacina. Né? Proporcionalmente eu não posso ir por conta própria e tomar, porque pode dar um problema muito sério. Beleza, ô Zé, você é um cara que para mim, cara, um grande mestre, sempre ensinou a rapaziada. A rapaziada aí do samba em Cantagalo. E agora, como é que tá o carnaval para você? Onde você tá atuando agora? Tô esperando Deus me dar a oportunidade para me voltar na batuta, comando de novo, igual o irmãozinho Totti aqui, nós estamos na fila, estamos esperando. A molecada tá temosa aí, mas nós estamos na fila, estamos esperando a oportunidade nossa, porque Deus sempre dá oportunidade para todos. Então, vou falar a verdade. Enquanto eu puder ensinar a garotada, eu vou ensinar, enquanto ele permitir. E para não acabar na manhã, né, Jura? Tá certo. Quem gosta de escolinha de futebol, você tem que criar para poder ter o futuro. Se você não tiver um craque, não criar, você não vai ter um craque para vender para fora. É verdade, é? Né? É a mesma coisa a bateria, viu? O cara tá aqui, daqui já parte, vai para uma escola grande aí. Eu sou o tipo do camarada aqui, infelizmente, que em Itagalo só tem duas pessoas para fazer isso. Eu e o mestre Totti. Agora vem o meu sucessor, que é o mestre Manacoco, né? Gosto muito daquele moleque. Ensinei a tocar, tomou uma coça. Totti também passou para ele muita coisa boa. Foi pro Rio, aprendeu muito na escola do Rio, tá? Eu fazia trabalho de encoramento, parei de fazer, pra ele ter um pouco de acesso a mais. Certo. Porque a estrela minha não pode só brilhar.
É, a dele também tem que brilhar. Tá certo. Entendeu? Palavra sábia, né? Isso aí. Nosso grande mestre, Zé Marreta, conhecido aí na nossa região, que bota pra quebrar. E passando, batendo um papo aqui com o Zé, mestre Totti passou na hora. Totti, como é que tá o esquema aí do samba? Tem ensaiado alguma coisa? Tá parado? Como é que tá, malandro? É o seguinte, Jura, a gente tá ensaiando na bateria Puro Sangue, que é a bateria com o Maurinho, mestre Maurinho. Aí eu tô fazendo parte junto, eu, Tilico, o pessoal daqui também, o Zé Marreta também faz parte. Não, mas o Zé Marreta tá mais outro, Madalena, então tá, a gente tá sobre caindo sobre nós, que a gente tá saindo na bateria Puro Sangue. Nós vamos bater no bloco do Filho do Álcool e bater no bloco do Boteco do Gão. Olha só quem tá passando, nosso índio lá do Americá, né? Como é que tá aquela área lá, meu irmão? Tá boa, graças beleza, a Deus. Beleza pura? Boa. Saúde plena? Bem, graças então tá bom, rapaziada, ela tá boa. Boa. Leva o nosso abraço, sucesso aí, né, meu irmão? É, nosso cigano, você é o cara, né, meu irmão? É isso aí. Totti, então é isso. Agora, o que você acha do carnaval na nossa região? Parece que as coisas vêm caindo cada vez mais. Eu não sei se é devido às situações das prefeituras, tinham subvenções para blocos e escolas, e às vezes a Cantagalo nunca deixou o bloco cair, né, Totti? Realmente, hoje em dia a gente só esperava pela prefeitura. Então, como não tem condições a prefeitura de bancar mais o carnaval de Cantagalo, ninguém procura fazer para arrecadar um dinheiro para fazer alguma coisa para nós. Então, o que acontece? Eu mesmo com Suca, mestre Suca, fomos lá no Celcinho Guimarães para uma bateria da Verde Branco para botar no bloco Bola Murcha, que o bloco Bola Murcha tem uma concentração dia 11 agora. Nós vamos fazer uma festa, vamos tocar na Prata. Então eu tô procurando fazer uns blocos para ver se não tem um carnaval melhorzinho um pouquinho, senão não tem nada, mestre. De qualquer forma, Cantagalo é sempre para cima com os grandes mestres, como eu falei aqui, o Zé e o Totti, né? O Maurinho que tá botando aí do isso Puro aí. Sangue. Agradecer a Deus, saúde para mim, para Zé, para Maurinho, para o pessoal que tá envolvido do carnaval, pra gente não deixar nosso carnaval cair, senão daqui uns dias nós não temos mais nada. Beleza, mestre Totti que agora é aposentado, tá na dele, tá tranquilo, tem mais tempo pra ensinar a garotada aí. Aproveitando bem, né? Tanto cara? No futebol quanto na bateria, graças enfim, né, Totti? Estou ajudando sempre lá nas crianças, ajudando no carnaval, nós estamos juntos sempre. Beleza. Esse é nosso povo do meu lado, esse Zé. Ano não deu não, mas pro próximo ano veio um bloco ou até uma mini escola aí, o Nido de Vila Amélia. A bateria já tá chegando na pauta certa, 140 instrumentos. Não sou mestre de bateria de botar pouco instrumento na rua, né? Com a minha garotada, vou dar preferência ao meu bairro onde eu nasci. O resto eu ponho emprestado cá na rua. Certo. Se não der certo, nós vamos cantando na comunidade onde eu fui mestre. Passei por 18 escolas de samba como mestre e ritmista, tá bom. Obrigado, beleza, meu Deus. Tá aí, então. Saúde pra você, meu irmão. Obrigado, mestre Zé Marreta e aqui mestre Totti, dois grandes feras aqui com a gente. Só tenho que agradecer você, a TV Interior, por essa oportunidade maravilhosa que vocês estão dando a gente. Muita felicidade pra vocês, cara. Bom, beleza. Lá. Nós estamos aqui em frente ao bairro Felipe João, onde está acontecendo as obras de construção de muro e cortina atirantada para contenção de encostas na rua Vereador Francisco Eugênio Vieira. Para você que passa nos ônibus, no carro, via esse local aqui cheio de mato, os muros basicamente onde caiu na época em cima de um veículo aqui embaixo, e a prefeitura de Cantagalo, o governo Guga de Paula, realmente preocupado, e é claro, principalmente até mesmo com os prédios que existem na parte de cima, está aí fazendo a construção desse muro.
A gente sabe, já falamos do muro lá de baixo, na chácara da banheira, e agora estou mostrando para vocês o que realmente está acontecendo. Esse muro começou desde o começo, desde o final do ano passado, e agora já está basicamente, né, aí com alguma parte já feita. E com isso a população já vai também se acostumando, os veículos que passam aqui pela essa avenida, né, que é aqui nesta rua Vereador Francisco Eugênio Vieira, a gente pede muito cuidado, a gente vê, ó, por exemplo, Wesley, eu pedi para você chegar um pouquinho aqui, olha os ônibus, para ter cuidado, porque está sendo construídas as obras, você vê ali alguns pontos impedindo, já que os trabalhadores estão no local fazendo ali, marrando ferragem, preparando para a construção desse muro. A gente pede cautela aos motoristas, por exemplo, velocidade dessa aí já é uma velocidade um pouquinho mais, né? Vamos passar aí a 10, 20, quanto menos passar é melhor. Portanto, está sendo construído e é isso aí que você está vendo. É mais um apoio, é claro, do governo federal e, é claro, com parceria com a Prefeitura Municipal de Cantagalo. A obra está orçada em R$ 637.622,10. É mais uma construção que a gente está mostrando para vocês que está acontecendo aqui no município de Cantagalo. Nós estamos aqui na rua Licínio José Gonçalves, próximo ao bairro Triângulo. Ambas as ruas, uma liga a parte de cima do asfalto e a parte de baixo, né? Avenida Djalma Bedacoube, né? E a parte de cima, que eu não lembro o nome. Mas, de qualquer forma, esse triângulo entre a cooperativa e, é claro, próximo aqui o Jamilzinho. A Defesa Civil e Trânsito fez uma mudança aqui, né? De mão e contramão, sendo proibido subir no veículo. Antes era o pessoal descia, subia, agora é proibido subir e agora só descer. Vamos saber aqui de alguns moradores, não que moram aqui, mas que passam diariamente aqui, que é o Gilmar. Gilmar, o que você achou dessa mudança do trânsito, já que agora aqui não pode subir, só desce? Juraci, para a gente que mora nos bairros aqui em cima, eu acharia que essa rua deveria continuar, né? Porque a gente tem um melhor acesso para vir à cidade, não precisa dar a volta lá embaixo, né? E essa rua aqui, você tendo acesso descendo, você tem acesso pelo Bar do Bolão ou pela rua de cima. Eu acho que seria o ideal e deixar essa mão aqui subindo, porque para a gente que mora aqui, Parque das Árvores, Santo Antônio e São José, teria um acesso mais fácil aqui para a gente. Mas segundo as pessoas, essa mudança, porque já houve colisão de veículos aqui, às vezes ou a pessoa não respeita e acaba acontecendo esse tipo de coisa, né? Você acha também que poderia ser mudado, mas de uma forma melhor, para que o motorista possa conduzir melhor o seu veículo aqui nessa rua? Eu acho que poderia ter a mão única subindo, né? E descendo, você tem acesso pelo Bolão, como eu disse, e pela rua de cima, né? A rua subindo aqui poderia ter uma mão única e ia facilitar bem aqui pra gente. Bem, dando continuidade à nossa matéria, aqui na rua Licínio José Gonçalves, como nós estávamos falando, agora é só subida. Acabou de subir um veículo ali agora e de lá para cá, o carro, ou melhor, daqui para lá não pode subir. O veículo acabou subindo errado, já que a placa está ali. Eu vou conversar com o Marco Pestila, que também frequenta muito essa área aqui e conhece bastante dessa situação. Para saber, Marcos, se é para você, qual a sua prioridade? O que poderia ser mudado ou se o que mudou está valendo a pena? Bom, primeiramente, bom dia, né, Juraci? Mudou pouca coisa, porque a subida aqui
entendeu? Melhora pra gente, pra quem vem de Santo Antônio, São José, vem de Cordeiro pra cá, porque o pessoal já tem acesso, quem sai do centro de Cantagalo pra cá, tá entrando aqui e descendo pra pegar essa avenida. O certo seria ela impedir a descida, não a subida, porque nós temos que dar a volta lá pela Real, lá embaixo, perto do hospital, pra poder ir pro centro. Então eu acho que essa placa aqui, no caso, teria que ser em cima, e ela também está um pouquinho mal localizada. Ela poderia ser um pouquinho mais pra frente, pra que o motorista pudesse enxergar a placa. Exato, a gente tá vendo ali, a placa, ela tá até um pouco mais inclinada para o meio da pista, em vez de estar mais ou menos virada para a localidade. Mas isso eu acredito que deve ser um período até de experiência que a Defesa Civil e Trânsito possa estar fazendo, porque, na verdade, eu acho que o melhor é ouvir também alguns moradores, eu não sei que eles ouviram, aqui para ver qual a facilidade que teriam, já que diariamente aconteciam algumas colisões de veículos aqui na rua Licínio José Gonçalves. Agora, é a rua que dá acesso aqui de João Bela Coube, e indo daqui para lá, você vai dar acesso para o centro da cidade, né, Marco? E também próximo a onde é conhecida a cooperativa que vai sair ali no Bolão para chegar também até o centro da cidade. Agora, essa volta que você falou, quem vem e quem sobe, quem vem daqui para subir por essa rua, já não pode, tem que dar a volta lá próximo ao rodízio, perto da Real, perto do hospital, e quem quiser passa pela rua de cima para ter o acesso mais fácil para o centro da cidade, não é isso? Isso também eu acho que cabe mais, né, a educação do motorista, né? Eu acho que a gente também tem que educação no trânsito. Muitas vezes a gente não tem. A gente vê motorista aí que às vezes não respeita a sinalização. Às vezes, eu já vi muitos carros, às vezes, ali onde está naquele triângulo, esperando algum carro passar para eles poderem cortar a pista para ir para o centro. É uma educação do motorista também. Mas só que isso para a gente aqui, essa subida aqui, eu acho que não foi muito viável. O certo seria impedir ela descendo. Ah, tá ok, Marcos. Então fica aí, né? Os moradores, você vê, olha só. Olha os carros subindo aqui. Não vê placa, não vê nada, olha aí. Então, é preciso ter uma localização melhor para que essa placa de proibido subir esteja no local mais correto para que os motoristas possam ver, ter uma visualização melhor. Portanto, tá aí. A placa tá ali no poste, eu não sei se já é costume desse pessoal subir aqui e não olha nem pra placa nenhuma, ou que ela possa ficar no lugar acessível para que o próprio motorista possa saber que é proibido subir. Aí eu acho também que está faltando um pouquinho mais assim de fiscalização na nossa cidade, né? Eu acho que tem poucos guardas municipais aí para poder movimentar aí o trânsito de Cantagalo. Teria que aumentar um pouquinho, né, o pessoal, né, da guarda municipal para poder dar mais esse atendimento, cara. Tá ok, tá aí, conversei com o Marcos Pestila, que fala sobre o assunto da descida e da subida. Proibido subir. Agora, os carros, os motoristas que às vezes ou não veem a placa, acabam subindo ou ainda não sabem que houve essa mudança. Estamos ainda aqui na rua José Lucino Gonçalves para saber dos moradores, principalmente quem tem o seu comércio aqui, já que houve uma mudança no trânsito. Quem vem dessa parte de cima, o cinegrafista vai mostrar, só pode descer. Antes podia subir e descer, agora tem a placa que indica que é proibido subir. E a gente vai perguntar ao Jamilzinho, será por que que houve essa mudança? Algumas colisões de veículo, carro que batem aqui nessa rua, se isso atrapalha ou melhora o andamento do seu estabelecimento, Jamilzinho? Satisfação em falar com você aqui, né, na TV Interior. Assim, alguém tem que fazer alguma coisa para essa rua, não pode continuar como está. Porque isso aqui, quando eu comprei isso aqui, há 42 anos atrás, o tráfego era bem menos, muito grande o tráfego, a rua é apertada, alguém tem que fazer alguma coisa. Ou descer ou subir, para mim qualquer coisa tá bom. Tem que mudar, porque os vizinhos se sentem, alguns vizinhos se sentem que é dono da rua e procuram usar toda a calçada do lado de cá, sabendo que quem construiu tudo aqui nessa rua fui eu. Quando eu comprei aqui, era um matagal só, Juracinho. Fiz com todo sacrifício, toda a luta, meu suor está todo enterrado aqui. Eu tive até um problema com o vizinho aqui, porque ele estaciona o carro lá de cá, fecha a rua, quase o carro me atropelou com a minha neta. Aí eu fui à Defesa Civil, fui em vários lugares, até na delegacia eu fui comunicar. Por quê? O que estava acontecendo? Que eles bota o carro atravessado, a pessoa é obrigada a passar na rua. Aí eu botei umas correntes ali para as crianças passar por dentro. Isso em cima da calçada, quer dizer, na calçada.
para as pessoas passarem por dentro, subir lá as crianças aqui, sair aqui em cima e entrar aqui e sair lá embaixo, para evitar acidente, porque aqui já houve uns 10 acidentes nessa rua. Então, a vizinha encostou o carro lá de cá e achou que podia quebrar o carro do no freguês todinho aqui, porque a vaga era dela. Ninguém tem vaga em rua. Quem manda na rua é o... Na cidade é o prefeito e, segundo, o morador que a calçada pertence a ele. Eu acho isso, que eu tive até na delegacia por isso. Então, por ser essa mudança dessa rua, eu fiquei muito satisfeito. Ou descendo ou subindo, um jeito tem que ser feito. Só que hoje o vizinho chegou aqui, encostou carro e moto atravessado. Quer dizer, não tem como passar na rua, na calçada. Tem que passar na rua. E é muito perigoso. Porque quando era mão e aqui, descida e subida, mão e contramão, aqui subia moto a 130 quilômetros até carro. Não tem. Quase o caminhão da escola matou uma dona ali. Quase o carro me atropelou com a minha neta e vários acidentes aconteceram nessa rua. Entendeu? Então, não pode continuar como estava. Tem que haver mudança. Agora, esse tipo de mudança, quem escolhe é a Defesa Civil. É que tem que agir. Eu, desculpa de falar alguma coisa, que eu não estou ofendendo ninguém, estou apenas falando aquilo que tem que ser feito. Obrigado, Juraci. Obrigado aí, o nosso amigo. E alguém tem que fazer alguma coisa. Obrigado. Tá, ok. Conversei então com o Jamilzinho. Ele que tinha o clube Cabe Mais Um aqui. Aqui acontecia muitos pagodes, muitos eventos. E ele está dizendo que está certíssimo, tanto a Defesa Civil quanto a própria Prefeitura, que o objetivo é impedir para que não haja meios de acidente e, é claro, nenhuma colisão de veículo aqui nessa rua. Qual o nome? É José Licínio Gonçalves. Tá, então. Depoimento do nosso amigo Jamilzinho. Olha, sobre o assunto ali da rua, sobe, desce, desce, não sobe. De qualquer forma, a Defesa Civil e Trânsito, por intermédio da Secretaria, enfim, o objetivo é melhorar o trânsito, já que houve alguns acidentes. E alguns moradores, com certeza, procuram a Defesa Civil, a própria Prefeitura, para ver a mudança ali no trânsito. O Ademir vai explicar para a gente qual foi o motivo, Ademir, que houve essa mudança. Se está em período experimental ainda, se possa haver mudança ainda mais, né? Depois da primeira mudança, a segunda mudança, mas de que forma o objetivo é orientar os motoristas para que pelo menos exista a placa ali que respeite até que haja uma outra mudança. Boa tarde. Primeiramente, agradecer a oportunidade mais uma vez aqui de poder estar falando com vocês. É bom a gente até falar um pouco sobre isso e explicar um pouco essa situação. A princípio, o que fez a gente se ater mais a essa situação foi a questão de muito acidente. A rua que desce aqui, a rua Prefeito Licínio José Gonçalves, né? Que essa daqui termina lá embaixo, próxima à padaria, é uma rua muito estreita, né? E normalmente fica complicado. E, aliás, tem um cruzamento muito perigoso ali em cima. Isso, tem um cruzamento antes, fica complicado fazer mão dupla ali. Então a gente optou por fazer essa experiência, né? Nada é definitivo, né? Tudo pode alterar ainda. E a gente está fazendo um experimento para ver como vai funcionar. E também com essa proibição de subir, a gente também teve o intuito de diminuir um pouco o fluxo na rodoviária. Porque todo mundo que desce, que vem por cima, agora é obrigado a descer na rodoviária, já há algum tempo. Então também complica a próxima rodoviária o fluxo muito grande de veículos. A gente fazendo a proibição, sendo obrigatório passar por baixo, divide um pouco o trânsito e uma parte dos veículos vai chegar pela rua Getúlio Vargas. Mas como a gente disse, isso está em caráter experimental, né? Algum tempo atrás, não me recordo muito bem, já foi feita uma experiência e não foi muito bem aceita e foi desfeito. Então também a gente vai continuar ouvindo os moradores, ouvindo os munícipes, porque também interessa a gente saber o que a população pensa a respeito. Ok. Gostaria de agradecer, principalmente um esclarecimento para você. A placa está lá. Acho que o objetivo é você respeitar, já que a placa está lá, até que haja uma nova mudança, caso haja, né? Ademir, gostaria de agradecer a sua participação aqui na TV Interior, sempre esclarecendo aí os nossos munícipes. Eu que agradeço e também, também pedir à população que respeite a sinalização. Se não está de acordo com o que uma pessoa ou outra acha, ela tem outros meios de conseguir fazer com que isso seja revisto, seja melhorado.
porque ela simplesmente passando na proibição, ela vai acabar sendo multada e vai causar um transtorno ainda maior. Então a gente pede para evitar, principalmente enquanto tiver a sinalização lá, é o que está valendo. Então tem que ser respeitado e a gente vai cobrar isso também. Tá ok, conversei então com o assessor de Defesa Civil e Trânsito Cantagalo, Ademir Ortega, falando aqui na TV Interior.